Seja bem-vindo ao Wallace Motos. Hoje a gente vai mostrar um pouquinho pra vocês aí, ó. 160 com barulho. Infelizmente é isso aí. Vamos tentar resolver esse problema aí pro nosso cliente aí. E fica no vídeo e acompanha que tem muita coisa legal aí. Aí, jovem, tá vendo esse desgaste aí, ó? Esse desgaste é no cabeçote da sua moto. Então, assim, eu vou fazer a montagem, regulagem de válvula. Vou fazer os testes pra ver se vai parar, se a moto vai parar o barulho. Caso não pare, não tem muita opção, porque o rolamento do comando eu olhei, ele não tá com folga, tá tudo direitinho, mas tá com esse desgaste no cabeçote, tá vendo? E esse desgaste aqui pode estar dando barulho, igual, não sei se aquele barulho de rolamento, aquele zoando, mas aquele tipo bate sai, aquele crrr mais alto, pode ser esse aqui, entendeu? Tá vendo, ó, desgastezinho aí, ó. Aí eu vou fazer os testes aqui pra gente ver. Então, galera, depois de ter visto aquele detalhe lá no cabeçote, né, que infelizmente o reparo mesmo vai ter que ser trocar o cabeçote, não tem outra solução ali para fazer. Fala embuchamento, uma coisa assim, né? Infelizmente tem um desgaste ali naquele cabeçote, a gente vai ter que conversar com o cliente a respeito daquele desgaste. E outra coisa que eu vi foi esse desgaste nos balancinhos, ó, balancinho de válvula. O barulho de válvula dela tá um pouquinho mais alto também, além dos barulhos de rolamento que ela tem. A válvula também tava com barulho mais alto, ó. Esses balancinhos, ó, todos dois estão com desgaste. Essa marca escura neles aí são desgaste, ó. A gente sente eles na unha, tá vendo? Aqui, ó, tá sentindo na unha, então já desgastou. Vamos fazer substituição por dois originais aí, ó. Olha a diferença, ó. Aí, ó, os novinhos, os usados, ó. Esse desgaste aí, tá vendo? Então vamos fazer a substituição. Vamos montar pra gente ver se a gente consegue resolver esse barulho. E se vai ser só isso mesmo, se vai ser só aquele barulho do comando ali, né, do desgaste. E esses aqui, se for só esse aqui, a gente vai fazer a substituição e já liberar a moto, ó. Já tá aí, ó. A gente já pôs o comando no lugar, ó. Acender a lanterna aí. Já fiz a montagem no comando. Consegui tirar um pouquinho da folga, fiz um recurso técnico aqui, mas provisório, igual eu falei com o cliente lá, né? Não vai ter como, se voltar a dar barulho, se for só isso mesmo, os barulhos que a moto tem, a gente vai ter que trocar o cabeçote dela, porque a mesa fica junto com o cabeçote mesmo, né? Não tem aquele negócio de trocar a mesa de comando igual da 150, não. Aí aqui é o lugar que fica os balancinhos, ó. Vai pôr eles aí, ó. E vamos fazer regulagem de válvula e montar para fazer os testes. A tampa do cabeçote aí, ó. Tá vendo aqui, galera, ó, cheio de cola, ó, na junta toda aí. Foi usado cola nela, tá vendo? Isso foi montado na concessionária com 6.000 km rodados. Isso aí, não sei o porquê que foi usado, né, mas o fato é de que foi usado cola e bastante cola. A gente vai fazer a troca aqui, fazer a limpeza e vamos pôr uma junta original aí, tá vendo? Simples. O O-ring novo, original, não tem o porquê de usar cola. O manual de serviço da moto não pede para usar. Os caras usou foi muito, ó. Galera, vamos continuar aí na 160. Deu ruim, hein? Fiz alguns testes aí, cheguei à conclusão que essa belezinha aqui, ó, desse rolamento aí, ó, dá até uma luz aí pra clarear as vistas. Tá com folga, velho, ó. Rolamento do balanceiro dela, ó. No vídeo não sei se vai dar pra ver muito bem, mas aqui, ó, movimenta, tá vendo, ó? O balanceiro, ele pode dar um movimento de, assim, ó, pra frente e pra trás, mas pra cima e pra baixo ele não pode. Então ela tá com um desses rolamentos estourados aí do balanceiro.
A gente vai ter que desmontar o motor todo aí pra resolver o problema. Então, eu desmontei o motor aqui. E o que acontece? Esse aqui é o balanceiro, né? O eixo do balanceiro. Esse rolamento aqui, olha como que tá entrando aqui. Muito folgado, ó. Não é normal dele entrar desse jeito. Tá entrando fácil. Quer ver? Ó. E sai com a mão, tá vendo? Ó. Ó. Viu? Então, existe uma folga no rolamento. Aqui, ó. Só que não é tanto. Tem folga na carcaça, entendeu? E nesse jeito aqui, assim, a solução pra parar com isso aqui seria trocar a carcaça, né? Aí tem que ver o que vai querer fazer. Outro rolamento também que tá com problema é o da campana. Na hora que a gente gira aqui, a gente consegue sentir um calinho nele, ó. Consegue sentir uma folga. Vamos fazer a substituição dele também. Então, gente, ó, eu tô com o rolamento da campana dela. Não sei se vai ficar muito bom, muito nítido na imagem, mas nessa parede de dentro aqui, ó, do rolamento, dá pra ver que ele tá todo marcado por dentro, ó. Toda cheia de marca a parede, tá vendo? Olha lá, tá toda marcadinha, ó. Tá vendo os arranhãozinhos lá no fundo? E também, ó, não sei se vai dar pra escutar o barulho na gravação, mas ele tá dando um barulhinho, ó. E ele não pode dar barulho, tem que ser silencioso. Então esse rolamento aqui tá com problema. Acredito eu que o barulho mais alto dessa moto é esse rolamento aqui. E ele tava dando aquele barulho, um barulho tipo uma enceradeira. Então é esse aqui que tá dando aquele barulhão. Mas a gente já tinha reclamado que ela tinha um barulho tipo de bater no biela mesmo, aquele barulho mais forte. Que aí já muda de característica, que aí pode ser aquele do balanceiro que eu mostrei na gravação anterior. Vamos lá então, né, montar a 160, a gente já fez a limpeza aí da carcaça. Vamos tirar só o restinho de cola que ficou aqui da última montagem, né. A gente fazer a limpeza aqui, bater um ar. A gente já fez já lavamos ela, tiramos as graxas, tudo limpinho, tudo direitinho. Vamos usar os rolamentos originais, vamos trocar aí aqueles rolamentos já comentados, junta da cilindro, do cabeçote, lateral direito, lateral esquerda, tudo aqui. Vamos montar direitinho aí pra ver o que rola com esse motorzão aí. É isso aí, ó, o motorzão da 160 tá terminado aí, tá concluído o trabalho nele aí, ó. Dá pra ver o acabamento do serviço nosso aí, galera, ó. Isso aí, se a gente não falar que esse motor foi aberto, se o cara falar que foi, ele tem que ser um cara muito ninja pra descobrir que foi aberto. Então foi um serviço muito bem feito aí, ó. A gente trocou os rolamentos que a gente mostrou no vídeo aí. E era esse o problema mesmo da moto. Agora tá com o barulho normal. Ela tá bem quente agora. Você vê que o barulho, você vê tec-tec é do bico. Ó. O bico injetor que tá batendo. O motor mesmo aqui, você não escuta o barulho de válvula. Que a gente fez a troca dos roletezinhos. E também ela não tem nenhum barulho na parte de baixo do motor de rolamento. Então ficou tudo no grau aí. O problema era esse, foi resolvido. Esse foi o vídeo. Se você gostou do nosso vídeo aí, gostou do nosso trabalho, deixa seu like aí pra nós aí, isso ajuda a gente demais. Se não é inscrito, se inscreve. E até o próximo vídeo. Valeu, é nóis!